Mais de 28 milhões de brasileiros estão entre os mais afetados nesta pandemia. Esse momento da pandemia foi especialmente mais complicado para o idoso, não só por serem grupo de risco, né, obviamente, mas também porque eles tiveram que enfrentar um isolamento que eles não estavam acostumados. Longe de netos, longe de bisnetos, longe dos filhos. Para quem está nessa fase da vida, são muitos impactos na saúde física e principalmente mental. A palma da mão virada para baixo, tá? A aproximação da tecnologia é fundamental para proteger os mais velhos de outros riscos, além da Covid-19. Leva aqui para baixo, para as pernas. Desce, desce, desce. Desce agora. Devagar. Movimentos mais lentos e uma didática especializada. Vai ficar rodando a bola na mão, fazendo esse movimento. Isso. Na linguagem deles, com o que está acessível em casa. Aí ela encosta os dois limões aqui na frente. Controle cuidadoso de cada reação. O batimento cardíaco ficou em quanto? E do outro lado da tela é como se um novo fôlego invadisse esses dias de pandemia. Com isso também, não só a parte física, emocional, psicológica, isso leva o idoso a ter uma longevidade maior, com maior qualidade. O professor vai além dos exercícios. Eu peço atividades de dia a dia também que ela possa fazer, alguma coisa que ela goste de fazer, como cuidar de plantas, caminhar dentro do seu espaço. Os exercícios físicos estão entre as recomendações médicas mais importantes para este grupo de risco na pandemia. É a população que mais tem ganhos com a inserção dos exercícios físicos nas suas rotinas, tá? A gente preconiza que eles sejam feitos de 3 a 4 vezes por semana, com uma duração mínima de 30 minutos. Nas consultas por telemedicina, a geriatra muitas vezes demonstra que elementos simples como 2 garrafinhas de água, um cabo de vassoura e o apoio de uma cadeira, com supervisão de um cuidador ou especialista, são suficientes para a melhora de muitos fatores na saúde do idoso. A gente tem a melhora no equilíbrio e na coordenação motora, aumento da força do tônus muscular, aumento da massa magra, diminuição da perda óssea e diminuição da gordura corpórea, melhora na autoestima, benefícios cardiovascular. A médica alerta, não bastam as tarefas domésticas do dia a dia. A atividade física são tarefas habituais do dia a dia que o idoso mantém-se fazendo, como limpeza de uma casa, cozinhar, e pagar as contas, fazer compras. Isso faz parte da atividade física. O exercício físico são movimentos programados com duração, com intensidade e frequência determinadas. E os ganhos são diferentes, ambos importantes, mas eles se complementam. Quem prefere, recebe a educação física pessoalmente, com todos os cuidados de segurança que o momento pede. Mais assim, como chamar, mais desembaraço assim de... Estava assim, muito preguiçoso. Aos 90 anos, seu Rafael se sente muito mais disposto. Era cansativo com as pernas, eu não estou sentindo esse cansaço. Para levantar da cadeira era um... Parecia que precisava pegar um guindaste. Agora... Só correr aí no corredor, sem a bengala. Mais disposição, né? Neste residencial de idosos, a programação é bem variada. De uma caminhada até uma atividade de pintura. Tudo para trabalhar o corpo e a mente deles. Para que eles caminhem, para que eles tomem banho de sol, para que eles não tenham tantas perdas motoras, para que eles se encontrem pelo menos de longe. E as atividades que eles mais gostariam de voltar a fazer eram as atividades que eles faziam antes. Eles gostavam muito de dança, eles gostavam muito de música, eles gostavam muito dos encontros. Máscaras, distanciamento seguro e solta o som, DJ! O exercício físico também é uma
cérebro. Cada vez que nós nos exercitamos, ativamos uma farmácia natural do organismo, com a liberação de neurotransmissores e hormônios que aumentam o bem-estar, ativam a memória e melhoram a concentração. No caso dos idosos, isso é ainda mais efetivo. No Piauí, uma iniciativa muito criativa se espalhou em 7 municípios na porta de pelo menos 400 idosos. Balança assim, seu Domingo. Aumenta, meu irmão. Vai assim, ó. Vai assim, seu Domingo. Balança comigo assim, ó. Vai. Eita, menino, seu Domingo. Seu Edu, vai. É a capoterapia. Já ouviu falar disso? Invenção do Cláudio. Eu estruturei e criei a metodologia da capoterapia itinerante, que é uma atividade que a gente vai de porta em porta da casa de nossos idosos, levando, além de saúde mental, também saúde motora e também mais alegria para a nossa terceira idade. Uma turma animada sai assim toda paramentada pelas cidades. De repente, aquele vovô amuadinho tá desse jeito, olha só. Eu tava namorando, opa! Eles se divertem demais. Eu quero que a senhora cante comigo assim, ó. Levantar um braço, levantar o outro, fazer bambolê e mexer o pescoço. Se sentem acolhidos num abraço do outro lado da rua. Nessa manhã eu venho dizer para a senhora que a senhora, como minha aluna, minha amiga, a senhora é muito especial para a gente e que nós estamos morrendo de saudade da senhora. Daqueles abraços bem fortes. E a gente leva na porta da casa de nossos idosos mais alegria, mais motivação para que a gente possa continuar e atravessar esse momento, esse cenário em que a gente está vivendo. Porque se tem uma coisa que eles aprenderam como ninguém nesta pandemia é que sim, a vida é frágil, mas momentos como esse, sem dúvida, fortalecem.